que não vai acontecer nada. Antônio, rei do Zoo. Rei do Zoo, Antônio. Antônio, rei do Zoo. Zoo, Antônio. Oi, pessoal. Hoje eu estou aqui. Acho que não vai acontecer nada, não. Não! Quando aqui eu consigo sentir quando vai aparecer a avalanche raramente sagrada. É a avalanche de roupas. Eu odeio quando isso acontece. Odeio. Raios, trovões. Ninguém. Eu também tenho meu lado bruxo malvado. Tudo bem. Enfim, vamos falar sobre a minha parte feiticeira. Enfim, vamos falar aqui hoje. Vamos aprender a andar de skate. Como vocês viram naquele vídeo, que eu sou a pior pessoa de skate do mundo. Eu sei andar de patinete, mas de skate, não. Então vamos ver se eu vou conseguir aprender a andar de skate. Bom, o skate tá aqui e tá bom. Vamos ver assim se eu vou conseguir aprender a andar de skate, vai. Então vamos aprender e vamos tentar andar de skate. Vai se ver comigo, porque eu não estou sozinho. Eu estou com a minha varinha. Luz e brilho. Copos, alguém vai me ver, se ver comigo. Tchau, pessoal.